Senhor Benjamin. Nicolas Cruz, né? Seja muito bem-vindo à nossa empresa de advocacia. Aqui você tem muito a aprender. É uma realização e tanto estar aqui e me faz tornar um advogado. O Alan me falou muito bem de você. Aí eu fiquei mais curioso ainda em saber quem é você. Não só isso, mas eu também sabia que vinha um aluno da NSA pra cá. O Alan. Nicolas. Nicolas? Oi. Me peguei distraído. Você começa amanhã mesmo. Você só vai vir nas segundas, quarta e sexta quando for liberado do colégio. E com roupa formal, ok? Então quer dizer que eu estou contratado? Sim. Você me parece ser bem inteligente e decidido. O Alan não mentiu em nada. Muito obrigado, não vou decepcionar. Então, meninos, vocês vão fazer essa. Naomi, Naomi. Me dá um jeito de me pôr nessa nova campanha agora. Um momento, meninas. Vanessa, infelizmente, eu não posso fazer nada. Já está em cima da hora e você não está tendo comprometimento. Isso é um absurdo. Vocês me tirarem da nova campanha é uma das maiores pachorras que vocês poderiam ter feito. Um absurdo é você achar que as coisas são fáceis. Vanessa, isso tudo aqui é um trabalho e não um passatempo para quem acha que o mundo gira em torno delas. Se você quer, você conquista. Ih, habla mesmo. E digo uma coisa, esse desfile não vai ser o mesmo sem mim. Principalmente você, Naomi. Só é o que é por causa do meu pai que te colocou na Hotman. Não, Vanessa. Eu sou o que eu sou hoje por causa do meu mérito. Agora, se me der licença, eu tenho um cast para montar. Se acham que vai ficar assim? Não vai não. Senhor César, eu tava ali, desenhando alguns croquis do tema do desfile que você falou. Posso ver? Pode sim, aqui. Tá decidido. Quê? Esses vão ser os looks para a nova campanha e desfile. Tão rápido assim? Sei que a campanha estreia uma semana, mas você nem viu os croquis detalhadamente. Sim, e com esses croquis, a Hotman vai voltar para o topo, pois estamos sofrendo uma pequena crise. Então, precisamos dessa campanha para já. Se é isso que eles querem, vai ser isso que vamos dar a eles. Vamos colocar a Hotman no topo novamente. Já está aqui. Sim, eu saí cedo e vim direto pra cá. E como foi lá? Oi. E aí, como foi lá com meu pai? Foi muito bom. E ele me disse que você falou muito bem de mim. Falando nisso, e a proposta, eu tô aqui esperando. Passa a localização que eu vou de Uber. Está aí, estou te esperando. Ah, eu vou ter que sair. Boa sorte. Que foi? Por que você ficou assim? Nada, eu só estou cansado mesmo. Vou tomar banho e dormir. Eu acho que eu vou terminar com a Vanessa. Você é maluco? Você sabe que ela vai fazer sua vida um inferno. É a melhor coisa pra mim. Eu não aguento mais. Ainda mais que uma das novatas mexeu comigo. Tem outra aqui também, é bonitinha, hein? Até o momento eu não sei o nome dela. Não parei pra conversar com nenhum dos vocês ainda. Eu acho que você deveria conversar com a Vanessa primeiro. Você sabe como ela é. Amanhã eu vou conversar com ela e resolver isso. Mãe, amanhã vem uns colegas de lá do colégio fazer um trabalho aqui. Que bom, minha filha. Posso fazer algo para eles comerem? Você nunca trouxe ninguém aqui assim. Pode sim. E eu tenho outra coisa para falar. O quê, minha filha? Fiquei até preocupada pelo jeito que você falou. Tava pesquisando na internet e um hospital abriu para a técnica de enfermagem e eu já decidi, eu quero fazer. Filha, mas você nem falou com seu pai. Ainda nem conversamos nada. Não tome as decisões antes de falar com ele. Não tem como voltar atrás, já me inscrevi e passei. E outra, sou bem criada. Meu pai já tem o destino dele, você tem o seu e eu tenho o meu, tá? Filha, quer saber? Eu te apoio. Você tem toda a razão. Mas que dia você se inscreveu? Mexi no seu computador e não tinha nada lá. Semana que vem mesmo. E eles já me enviaram o e-mail hoje. Quem te enviou o e-mail? O hospital onde eu vou cursar. Agora licença, beijos, mãe. Tchau, pai. O quê? Natália, volta aqui. Amor, deixa ela seguir o destino dela. Eu não aguento mais brigar por isso. Você sabe muito bem que a Hotman é algo importante tanto para nós quanto para ela.
e ela não querer a presidência, tá no direito dela. Mesmo a gente prendendo ela um dia vai querer ser livre. Vou pensar nisso direito. Minha cabeça tá explodindo. Tem desfile para organizar essa semana e a imprensa vai fazer a cobertura. Alô? Bianca? Oi, Naomi. Aconteceu alguma coisa? Desculpa o horário. Liguei para avisar que você e a Bruna estrelarão no próximo desfile. E outra novidade é que vocês são os rostos da nova campanha. Então amanhã vou precisar de vocês para a sessão de fotos. O desfile já está próximo, ok? Bianca? Tá aí? Passada! Vou dormir contando um carneirinhos hoje. Até amanhã e lembra de falar pra Bruna. Beijos. Quem era? A Naomi. Ela disse que nós vamos estrear no desfile. E somos os rostos da nova campanha. O quê? Ah! Eu preciso dormir. Meu Deus. Tio. Amanhã terminamos o trabalho e eu tenho que ir. Fica mais um pouquinho. Seu pai me falou que você falou bem de mim pra ele. Por quê? Sim, como eu sabia que você iria lá na Cotland, eu resolvi te dar um empurrãozinho. Acho que funcionou, porque foi muito bom a entrevista e eu fui contratado. Eu sabia que você ia conseguir. Não te conheço tanto, mas sei que você é dedicado. Meu celular tá tocando, vou atender. Ah, eu vou tirar os pratos. Maldita ligação. Alô? Esqueceu que eu existo, foi? Mário? Claro que não. É que tá muito corrido, quase não tenho tempo, mas eu tenho uma novidade. Também tenho uma novidade pra você, mas me conta primeiro. Eu fui contratado pela Cautelan, aquela empresa de advogados que eu te falei. Parabéns, irmão, você vai se dar muito bem lá. Eu tô muito feliz por você. Conta a novidade que você tem. A Silvana, a diretora do seu colégio, entrou em contato comigo e disse que breve terá uma reunião com os responsáveis. E como eu sou responsável por você mesmo longe, eu vou pra aí. Então, isso significa que vamos nos ver? E aí, irmão, não vejo a hora e que dia é a reunião? Eu não vou te dizer, quero que seja uma surpresa. Você tem essa mania, lembrei de uma coisa aqui que eu tenho que te contar. Tem uma garota. Agora não dá, irmão. Os sargentos vão tomar o celular agora. Boa noite, tchau. Ai, que dor insuportável. Atende, Bruna, atende. Pai, uma hora dessas, eu tentei falar com você esses dias e você não retornou. Filha, preciso disso hoje. Pai, você tá bem? Pai, fala comigo. Com quem você fala tanto no telefone? Meu irmão, o nome dele é Mário. Você tem irmão? Sim, você... Ele ligou pra saber como eu tô. Eu esqueci de ligar pra ele. Sim, dois no caso. Uma se chama Chloe, só que ela estuda na New Star Universes. Ela se mudou pra lá tem 2 anos e meu irmão se mudou com a minha mãe para a França por conta de negócios da empresa. Você não conhece? É uma universidade da mesma fundadora da NSA, só que lá é como se fosse uma faculdade. Só vai pra lá quem passa na NSA e lá você faz o segundo e o terceiro ano. Entendi, deve ser muito bom. Será que esse é o motivo da tal reunião? Eu tenho que ir, já deu minha hora. Ok, foi bom passar esse tempo com você. Não sabia que bolsistas eram tão legais. Nicolas, espera. Sua bolsa. Muito obrigada. Tchau, até amanhã. Perdida de novo? Não. Aliás, qual é o seu nome? Bianca Garcia, anjo. Prazer, Gabriel Braga. Amor. Tava com tantas saudades. Vanessa, que merda foi essa? Ué, beijo de saudades, amor. Nunca mais nos falamos. É difícil falar com você ultimamente, que só fica com o Jason. Eu te mandei mensagem todo dia e você não respondeu, Vanessa. Eu não aguento mais essa relação, eu quero terminar. O quê? Você quer terminar comigo pra ficar com ela? Não, Vanessa, eu quero terminar com você porque você já passou dos limites. Ainda bem, minha Nossa Senhora da Bolsa de Grife. Eu não suportava mais esse menino. Gente, vocês não acham melhor fazer no computador aqui da escola e depois eu finalizo em casa? Acho melhor. Não por nada, mas que nova companhia tá vindo, aí tá uma correria. Pablo, o que você acha? Pablo,
Volta pra terra. Oi, gente. Aqui minha cabeça tá tão cheia. O que aconteceu? Nicolas. Ontem ele saiu, não me disse pra onde. E ontem mesmo ele ficou soltando piadinha romântica pra mim. Calma. O Nicolas? Assada. Tá, mas você tá gostando dele? Talvez. É por isso que minha cabeça tá tão cheia. Eu tô muito confuso. Depois de ontem, hoje de manhã ele nem olhou na minha cara direito. Tem coisa aí, viu? Mas do que vocês estavam falando mesmo? Dá, gente. Fazer o trabalho aqui e a Natália termina em casa. Fica melhor, não, né? Fica assim. Eu escrevo, a Bianca vai me dando as ideias. E você termina de finalizar o trabalho. É isso. Nem acredito que você terminou com a Vanessa, cara. Você é corajoso. Tive que ter coragem, né? Também não estava aguentando mais ela. Ela nem liga pra mim. E por que você tá com essa cara de quem comeu e não gostou? Ela me beijou na frente da Bianca, cara. A menina saiu sem dizer um A. Caramba! A menina nova, caraca. A Vanessa é muito esperta. Claro que ela ia querer marcar território. Mas agora, enfim, está tudo terminado. Para comemorar, o que acha de darmos uma festa de boas-vindas? Aí a gente chama todo mundo. Acho legal. Tô precisando distrair a mente. O trabalho do professor tá dando trabalho. Vamos lá, vadias. Se esquecerem, podem cair fora do time. Que palhaçada. Pior que ela dança bem, né? Não é nem isso. Vanessa gosta de se aparecer mesmo. Licença, garota. Pode passar. Só cuidado pra não quebrar a cara. Vanessa é muito boa mesmo. Amiga, você arrasou. É isso que uma San Diego faz melhor. Arrasar. Amiga, o Jason me falou que vai fazer uma festa de boas-vindas. Boas-vindas a quem? Boatos, que é para os bolsistas. Ai, não me fala esse nome mais. Ah, sim, me lembrei. Tenho que te falar uma coisa urgente. Vanessa, que dia você vai abrir vagas para o time de líderes? Deixa eu ver. Dia de São Nunca. Bora, amigo. Oi, diretora. Tenho algo que queria te pedir. Pode falar, Bruna. Vê se você tem como falar com a Vanessa para que ela abra vagas para o time de torcida. Até porque eu acho injusto nós bolsistas não participar dessa experiência completa. Não acha? Bem pensado. Vou ver com ela. Mas eu te dou a minha palavra, tá? Obrigada, diretora. 1-0 pra mim. Já que você vai participar do processo de organização da Hotman... Infelizmente, sim. Deixa eu pensar. Você vai fazer um negocinho. Amor, eu não vou sujar minhas mãos. Calma que vai dar tudo certo. Tomara que não.